Timo 2, eu falo 37, Oliver Pista, falo 21 no meio, pessoal em manobra de backtrack, Oliver Pista, falo 21 no meio, doutor. Autorizando backtrack, Limão, solo 121 no meio, ou 4252. Hoje, numa pista revertida para pernas do vento, pista 13, revertida para pernas do vento, aguardando instruções na perna do vento. Pista revertida para pernas do vento. Eu sou 5111, saída 22, o vento 120, 0 grau, 49, saída 22. 0 grau. Mais alto que a 10, 5113, a gente no oceano, no 7, temperatura 2. O total 9602 está autorizado a linha a partir da interseção. Afirmativa, a linha a partir da interseção, utilizando 9602 total. Sempre utilizando 9602. Vai ter colímetro aí? Tem colímetro aí procedendo? Segundo de carro, braço escudo para a ponta, ele abalha pela direita. Negativo, senhor. Ingresso perna contra o vento, aguarde instruções. Mas que... correção, o Eco Lima X-Ray. Aqui. Mais Alfa TBX, chefe trem autorizado, pulso. Lima X-Ray 0272 no transponder, rapaz do Brasil, vai ser 090 graus, 49, Nicolás. Oi, Nicolás, é seu. Saída vela 2, ó. Agora. Saída vela 2 com curva à direita e bloqueio vela 2. Independente que tem condições, onde tem sua saída para vela 2. Então.
Charlie, como 06, Modão. Ok, Minas Sul, Livrão 216. Ok, Livrão 216. O VASP 4139, Vitor Calmo, decolagem autorizada, DEC 2. Tem decolagem 4139. Okay.